Estamos no ar para a última live da Semana Mundial do Brincar aqui da ABRE, Associação Brasileira de Recreadores, o Brincar de Norte a Sul. E hoje nós vamos falar de um tema com pessoas do sul do Brasil, como que era o brincar lá no sul, como eles se divertiam, como eles brincavam, do que eles brincam hoje com suas crianças, nas suas vidas, né? E eu tenho o prazer de receber hoje Kleber Júnior, Tati Leão e Eduardo Luiz Packer. E antes da gente começar, eu quero que vocês se apresentem. Começando pelo Eduardo. Eduardo, conta um pouquinho quem é você, o que você faz. Estamos aí então, um grande abraço a todos, Kleber, René e a todos que estão aí presentes na live. Bem, eu sou natural de Guaramirim, Santa Catarina, tá? Eu sou catarinense, então, né? Dicas de passagem. Vivi a minha infância inteira em Três Barras, Santa Catarina. Logo que eu nasci, meus pais me trouxeram para Três Barras. Cresci em Três Barras, vivi a minha infância toda em Três Barras. Aos 18 anos eu saí, fui para Marinha, fui para o Rio Grande do Sul, Florianópolis, Rio Grande do Sul, de Rio Grande fui para o Rio de Janeiro, conheci praticamente o litoral brasileiro inteiro, alguns países também pela Marinha, e voltei para cá, onde eu conheci a Tati, né, o Kleber, na faculdade. O Kleber foi meu professor, a Tati minha colega. Dentro desse mundo aí, e voltei, estabilizei em Canoinhas, casei, estou aqui até desde 2010, né, onde me estabeleci e estou vivendo. Acho que era mais uma pergunta, René. É isso mesmo, o que que você faz, um pouquinho do que você faz hoje. Maravilha. Pô, fala do mestrado aí, velho, fala do Fala mestrado. do mestrado, né? Fala Ah, do tá, mestrado tô. da sua vida, eu acho, né? Bem, eu sou professor do município já desde efetivo desde 2013, né? Passei no concurso e fiquei aqui estabilizado. Sou tutor hoje da Uninter, onde eu também faço uma pós em games e gamificação, né? E hoje eu estou concluindo o mestrado na Universidade Federal do Paraná, também com a temática, né? O mestrado é em educação, teoria e prática de ensino. E o meu tema de estudo é a gamificação em si, né? Eu trabalho com uma gincana dentro da escola e essa gincana é gamificada, né? Então é um trabalho bem legal, que deu certo, né? Posso assim dizer que os resultados são bem, bem importantes e bons. O projeto está saindo aí. Em breve nós vamos disponibilizar aqui. Assim que você liberar, a gente vai mandar para a galera também ter acesso ao seu projeto, à sua Com dissertação. certeza. Maravilha. Kleber e Tati, quem são vocês? Tati, começando pela Tati. Quem é você? Onde você cresceu? O que que você faz? Enfim, vamos lá. Eu sou Tati de Tatiane, sou esposa do Kleber e mãe da Dani. Atualmente eu trabalho no estado do Paraná como professora e junto com o Kleber a gente tem o Clube dos Recreadores, que é uma empresa de recreação. Eu nasci numa cidade que é em Santa Catarina, mas o Eduardo conhece bem, e é na divisa com o Paraná, então você consegue colocar um pé em cada Cadê está? estado. É só uma divisa do trem. Eu conheci alguém que almoçava em Santa Catarina e ia no banheiro no Paraná, porque a divisa passava no meio da casa dele. Então é tudo muito Legal. junto. Só que na minha infância, teve uma época que eu morei na praia em Itajaí, em Balneário Camboriú. E nessa época a gente brincava muito na praia, porque eu morava 2 quadras da praia ali de Balneário, então a gente acordava cedo para ir para a praia brincar. E essa era uma das nossas principais brincadeiras nessa época. E também Barbie. Eu tinha toda a casinha da Barbie completinha. Mas hoje, aí foram surgindo algumas brincadeiras. A gente vai ter a oportunidade daqui a pouquinho de falar sobre isso. Hoje eu terminei já o mestrado em Educação Física pela Universidade Estadual de Maringá. Eu tenho tanto Educação Física como Pedagogia também. A pessoa gosta de professora. A pessoa gosta. Mas, para ser bem sincera, uma das minhas paixões é fazer personagem.
Então, dentro da empresa de recreação, eu demoro para largar esse osso, porque eu gosto muito de fazer personagem, é algo que me deixa muito feliz. Quando eu era mais nova, eu fiz teatro. E é uma forma de eu colocar em prática e a resposta das crianças para os personagens na recreação eu acho fantástica. Então, assim, a gente teve experiências de crianças que, quando viram a Elsa, choraram, de emoção de ver a princesa, e tudo isso é muito legal, muito prazeroso, né? A gente conseguir atingir o imaginário da criança de uma forma que deixa ela tão contente, ela tão feliz. É algo impagável, assim. Então, é algo que eu gosto muito, é uma área que eu gosto muito na recreação, é esse trabalho com personagens, principalmente as princesas da Disney. A minha filha vê uns grupos que eu tenho de recreação no WhatsApp. Às vezes tem a foto do Mickey. Papai, você é amigo do Mickey? Sou, papai, amigo do Mickey. Quer ver? Vou mandar uma mensagem para ele. Eu mando mensagem, alguém responde embaixo, ela fica toda feliz. Que Achando que legal. é o Mickey. Os personagens impactam as crianças, né? Vira e mexe, chega um videozinho de personagem no WhatsApp, ela fica olhando, muito bacana mesmo. E você, A Kleber? Oi, desculpa. nossa filha, ela tem 4 anos e ela tá aí no mundo dos personagens também. Então, aqui em casa eu sou o lagartixo, o Kleber é o menino gato. Nossa, show de bola, eu adoro esse desenho. Adoro. Minha filha tem 34 anos, tá na mesma fase de desenhos aí. Muito legal. Cara, hoje a gente foi no mercado, eu parei e comecei a fazer ligações para várias empresas que trabalham com brinquedos aqui em Maringá. E para ver se tinha, né? A gente quer comprar o kitzinho que vem 16 bonequinhos, vem os três heróis, vem mais três vilões, e aí vem mais os ninjalinos e tal. Mas não tem, cara, não tem nenhum lugar, nenhuma loja, não estão recebendo nada, né? Porque não tá vindo encomenda e tal. Então, assim, faz horas que ela pede, a gente fala, filha, primeiro as lojas estavam fechadas, né? Agora é porque não tem o produto. Então, assim que sair, a gente vai comprar os brinquedinhos para ela. Eu mostrei na outra live, não tá aqui, mas a Tati fez com ela o menino gato, lagartixa, a corujita, tudo de rolinho de papel higiênico. Então, ela brinca ali. Dela tem a Elsa é azul, e ela fala que a Elsa é o menino gato. Então, às vezes a Elsa é Elsa, às vezes ela é menino gato, né? A criatividade dela vai longe, assim, isso é muito legal. Florada. Kleber, conta um pouquinho aí de quem é você, o que você faz. Então, cara, eu sou gaúcho lá do Rio Grande do Sul, de Uruguaiana, lá, última cidadezinha na ponta do mapa do Brasil. É fronteira com Paso de los Libres, na Argentina, e também é uma fronteira um pouquinho mais longe com o Uruguai, né? Tríplice fronteira ali. Com a Argentina é uma ponte, com o Uruguai tem que pegar uma estrada e chegar lá em Bela União, mas é bem pertinho. E me formei em educação física lá no Rio Grande do Sul. Comecei a trabalhar com recreação no Rio Grande do Sul. Na verdade, eu sou faixa preta de taekwondo, e eu sempre falo que eu queria ter um diferencial, então vou fazer educação física, vou ser faixa preta de taekwondo com educação física. E aí lá só teriam faixas pretas E eu sem educação falo que física. Aí o que que eu fiz? Entrei para educação física. E logo no primeiro semestre eu conheci a disciplina de recreação, aí nunca mais saí da recreação. Então, desde então, é o que eu estudo, é o que eu vivo, é o que eu pratico, é o que eu ensino. Então, eu saí do Rio Grande do Sul, eu me formei dia 15 de dezembro de 2007. Aí, o dia 28 de março de 2008, eu estava em Curitiba, já no Paraná. Aí, eu fiz especialização em educação física escolar, estudei a recreação, né, no meu TCC. Na minha graduação em educação física, eu estudei também a recreação hospitalar. Daí fui para o mestrado. Hoje eu tenho mestrado em ensino na Universidade Estadual do Paraná. E aí, desde 2012, a gente tem aí o Clube dos Recreadores. E o Clube dos Recreadores hoje é muita coisa, cara. Nos alegra muito, porque quando eu fazia faculdade, eu gostaria que houvesse algo assim, não existia. E aí eu pensava, cara, o dia que eu conseguir, eu vou montar uma parada dessa. Só que sozinho a gente não consegue, né? Eu consegui uma parceira aqui que comprou a ideia e a gente tem feito muitas coisas. A gente tem um portal que divulga recreadores, a gente tem uma editora, tem um canal no YouTube, o Instagram, tem o Facebook, tem grupos no WhatsApp, tem grupos no Telegram, tem uma loja virtual, tem uma marca de roupa, tem um grupo de estudos em recreação.
A gente tem o Sou Recreador Academy, que assim, a gente tem, mas ainda não é a única coisa que não está funcionando ainda. Por conta da pandemia, a gente mudou algumas coisas, mas está lá. A ideia são cursos rápidos e curtos na área de recreação, com um certificado, né, para comprovação, para plano de carreira, para faculdade, horas complementares e tudo mais. Mas a gente tem também um curso online, que é o Programa Recreador de Sucesso, que tem aí mais de 100 aulas, 4 módulos, ensina tudo para o recreador. Assim, ensina mais do que ele aprenderia na faculdade, tanto na licenciatura quanto no bacharelado, porque fala sobre marketing, sobre negócios, sobre coisas que a gente não aprende, né, na faculdade. E com a visão e com o olhar do recreador, né, que vive isso, sabe como é que funciona. Além disso, eu sou presidente da ABRE, Associação Brasileira de Recreadores, ao qual prestigio vocês aí durante essa semana aí que é a Semana Mundial do Brincar, com uma live um dia sim, um dia não, né, sim. Hoje a gente encerra. E é isso aí, cara, hoje trabalhei muito tempo na faculdade, hoje ainda continuo na faculdade, só que a gente dá aula, né, para uma faculdade a qual a gente não é professor durante a semana inteira, né? É um semipresencial ao qual a gente vai presencialmente para dar as disciplinas. E eu gosto muito dessa de ser professora, estava conversando com a Tati hoje, né? Meu ser professor é diferente, cara, é um professor mais... Pensando nesses cursos online, essa forma de interação, de interagir, tenho gostado muito disso, tenho ficado muito feliz com isso, tenho ajudado várias pessoas por meio disso. E é isso aí. Show de bola, que massa, cara, muito legal. Esse semipresencial eu fiquei meio confuso. Vocês vão na universidade, mas dá aula por meio de internet, é isso? Por meio online? Não, a gente dá aula presencial. Então, a gente não é toda semana que a gente dá aula. A gente vai vai dias específicos para ministrar essa aula. Porque, assim, ou nós temos o presencial, ou nós temos o online. O online, o ensinamento todo é à distância. Daí, o aluno tem que ir lá no polo uma vez por mês e ele tem que fazer uma prova. Isso. No nosso caso, a gente vai lá para dar aula. A gente não está presencialmente o semestre inteiro. Eles têm o conteúdo online. E depois a gente vai lá e dá uma aula sobre o conteúdo, tira as dúvidas, aplica a avaliação na aula. Tudo bem que agora a gente está à distância mesmo, né? A gente grava conteúdo e envia. Mas normalmente é assim. A gente vai lá e... Olha a pequena aí, ó. Pega esse aqui, ó. Deixa ela aí no meio, ó, participando da live com a gente. Normalmente, a universidade, o professor, ele dá aula... Duas aulas na segunda-feira toda semana. A gente não, a gente reúne todas as aulas que a gente daria, por exemplo, em um mês e daí em um dia. A gente dá um intensivo. Então, em vez do aluno ir lá todas as noites e ter duas aulas com a gente, ele tem uma vez na semana a aula com a gente, de manhã e de tarde, a mesma disciplina. Então, na verdade, ela é presencial, mas é condensado em alguns dias. A gente fala chamado sem presencial, né? Mas é interessante porque não é nem o semestre inteiro aula presencial e nem o semestre inteiro só online com o seu computador. Tem um período que é intervenção dos professores. Então, tem professores para todas as disciplinas, né? Eu pego aí recreação, metodologia da pesquisa, estágio supervisionado, ginástica laboral, marketing... E isso aí. Daí a Tati qual que é a psicologia? Aprendizagem motora, psicologia, treinamento esportivo, ginástica e... Isso acho que são. Eita, bastante coisa. Esportes... Esportes coletivos. E aí tem outros professores que pegam várias outras disciplinas. Musculação, fisiologia, personal, fisiologia. As outras que tem na educação física, bacharelado. Sim, sim. Então, é legal para eles, porque daí eles sentam e te enxergam. E, professor, me ajuda nisso aqui, como que eu faço aqui? E essa parte é legal, né, cara? Eu gosto desse contato. Assim. A gente manda mensagem, grava áudio, faz chamada de áudio, vídeo, WhatsApp e tal, e vai ajudando a galera, assim. Que legal, show de bola. Mas vamos lá, gente, vamos falar um pouquinho agora sobre como que vocês brincavam e com quem vocês brincavam na infância de vocês, tá bom? Luiz... Conta pra gente como que era a sua infância, com quem você brincava, de quais brincadeiras você mais gostava de brincar quando criança. Bem, achei legal aqui da conversa que nós três temos, ou nós quatro, temos um filho de 4 anos, né? É bem interessante, né? O meu também tá com 4.
E nessa infância, começando por ele, nesse momento agora meu de games e gamificação, né? Não pode ser o contrário, ele com Mario e Luigi e toda a família do Sonic junto, né? Então, o meu projeto entrou todos esses personagens, e como não poderia ser diferente, né? Ele analisando, ele assiste até a aula comigo online, para você ter uma ideia, se falar em videogame, né? Então, a ideia agora com ele é mediar o tempo dele entre jogos eletrônicos e as brincadeiras diárias, né? Então, nesse momento agora de ele tem aula online, né? Eu vou falar um pouquinho dele, depois eu volto para mim. Ele tem aula online, ele estuda num colégio particular, então tá tendo aula online toda semana. Ele tá muito em casa com adultos, né? Isso não é a educação infantil, ela prioriza conviver e brincar, né? Como direito da criança. E nesse momento aqui, ele está em casa, sozinho, com o papai e com a mamãe, né? Então ele não tem esse contato, essa convivência com outras crianças. Então a gente está tentando mediar brincadeiras de pega-pega, brincadeiras de corrida com ele, brinquedos, carrinhos, com jogos eletrônicos. Como eu tenho um Acer Game em casa, né? Ele acaba fazendo também os movimentos, né? Ele gosta muito de Just Dance, ele gosta de dançar, né, Tati? E com relação às brincadeiras minhas da infância, eu fui escoteiro, né? Por ser escoteiro, a gente já vivia sempre alerta para todo mundo aí. Hoje eu sou um chefe parado, né? Eu parei agora justamente por conta de toda essa esse Sim. transtorno, mas sempre tive no escotismo. Nessa minha saída do dia nessa minha saída, na verdade, aos 18 anos para o mundo, diga assim de passagem, eu dei uma parada, mas sempre visitava um grupo aqui, um grupo no Rio Grande do Sul, um grupo no Rio de Janeiro, um grupo em Florianópolis, enfim, eu sempre tive voltado nesse meio. Então eu acampei muito, né? A minha infância foi no meio do mato. Legal. Diga-se de passagem, brincadeiras eram brincadeiras de pega-pega, andar de bicicleta, fazer pega-pega de bicicleta, corridas malucas de bicicleta, jogar bets na rua, né? Futebol, não sei se eu posso falar o termo aqui, mas jogar as peladas com os colegas, né? O termo, todo mundo fala peladas aqui, né? Que era aquela bolinha que não tinha nada, né? Então a gente ia para o meio do campo e jogava direto. Eram brincadeiras fora do videogame, né? Eu lembro que o futebol nosso era futebol de botão. E é um cenário engraçado, porque agora eu rodei canoinhas aqui procurando jogo de botão para o meu filho, porque eu fui na casa do meu pai, encontrei minha caixa de jogo de botão e tinha, olha, acho que tem uns 20 e poucos times ali, né? E trouxe para o meu filho, cara. Ele olhou, o que que é isso? Se falar do videogame, ele sabe todos os jogos, né? Mas o jogo de botão eu não sabia. Então eu trouxe para ele, comecei a jogar com ele ali. Ele se encantou e não queria parar mais. E eu fui procurar alguns times ali e não encontrei muitos aqui na cidade, né? E não é por causa da pandemia, né? É uma questão de hoje em dia tá meio, né? Antes você encontrava nos mercados. Hoje, realmente, no mercado eu não vi, mas talvez seja aqui, né, com essa questão do regionalismo, né? Mas, enfim, a minha brincadeira era muito disso. O meu filho, hoje, eu tento trazer. Esses dias eu fiz uma falsa baiana aqui, com duas cordas com ele, até Sério, que postei legal. no meu Facebook ali. Ele estava adorando virar cambalhota. A gente tenta sair um pouco de casa também, passear, que eu moro aqui mais isolado, né? Então a gente tenta passear com eles e fazer eles se movimentar um pouco, né? Já acampou com ele? Cara, já acampei. Ele Nem adorou. curtiu, né? Nem curtiu. Meu Deus do céu, cara. A minha filha ficou doida. A gente ficou 5 dias acampados. Nossa, ela adorou, velho. Tinha vaca no local, galinha, então, era de um colega meu, do pai dele, né? E a gente foi lá e tinha lagoa. Nossa, ele adorou.
Inclusive, quer de novo? Agora não dá, filho. Agora só em casa. Qualquer dia, Amigo, acho que eu vou. na sala, né? É, eu vou armar a barraca aqui em casa, aqui no pátio aqui. Acho que eu vou acampar com ele em casa mesmo, né? Aí pode, aí não tem problema. Sim, problema. Eu fiz isso algumas vezes aqui na sala, abriu a barraca na sala e dormiu na sala lá. É, eu achei legal ali o Kleber comentando com a Tati a questão do híbrido, né? No caso aqui, que seria o semipresencial, né? O ensino. Eu, por ser tutor hoje, essa falta de contato entre os alunos assim faz muita falta, né? Você tá com eles, você tá movimentando, tirando as dúvidas, e isso é muito importante no meu ponto de vista. E eu sou especialista em jogos cooperativos, né? Eu fiz pedagogia da cooperação com o professor Fábio Tozzi Brotto. Inclusive, se tiver por aí, um grande abraço, professor. É, o Kleber sabe que eu era viciado nisso. Eu entrei no mestrado com essa ideia e guinei para a parte de gamificação, que se encaixava com a gincana e me dava subsídios para poder referenciar, né? E ditar todas as regras aí da gincana e do processo. Então, essa parte de contato, de estar com, eu acho super importante. E eu tenho os momentos com os alunos, né? Eles têm aulas práticas, por ser um curso de educação física, então eles têm as aulas práticas a cada 2 meses ali, a gente se encontra 2 vezes por mês. E eu tenho que me virar nos 30, porque eu recebo o plano de aula, mas é eu que aplico para eles, né? Agora, como diz o Kleber, nesse momento estamos totalmente EAD. Mas ali eu ministrei muitos cursos tive a oportunidade de criar, né? Porque eu tenho a oportunidade de criar a extensão, então cursos de recreação. Então eu acabo ministrando para os alunos e abro para a pedagogia, para os outros cursos de licenciatura que queiram entrar e trabalhar com essa linha de brincadeiras cantadas, brincadeiras em locais fechados Tem muito e outras interesse, coisas. né? Tem muita procura esse de extensão. Ficou, olha, eu fiz 2 cursos, se eu não esteja enganado. É, e esses 2 cursos aí, tipo, eu coloquei em 1 hora a galera já. Ó, vai abrir 30 vagas, assim, em 1 hora a galera já entrou, sabe? Que massa. Isso, e ouvindo os alunos, assim, as alunas, eu tenho essa noção exata aí que o Kleber e a Tati estão comentando, da importância de estar em contato, né? Eles falavam muito que falta essa convivência e querem cursos de extensão porque eles estão juntos, né? Estão juntos da gente, eles estão ouvindo, estão interagindo, estão conversando, e isso é muito importante. Maravilha. E você, Tati, como que você brincava na sua infância? Do que você brincava? Com quem? Como que era? Tá mutado aí, ó. Deram mudo. O com Aí. quem é bem fácil, porque eu sou de uma família de 7 pessoas. Então, eu sou a irmã mais nova de 5 filhos. Irmãos? Cinco Não, filhos? cinco Era pouco filhos, irmão pra brincar, hein? pouquíssimo irmão. Só que o meu irmão mais velho tem uma diferença aí de uns 12 anos de mim. Então, ele 12 a 15 anos. Nossa, eu não sei a idade do meu irmão. Mas então era uma diferença grande, mas eles influenciavam muito na maneira como a gente brincava. Mas como eu comecei a falar antes, eu gostava de brincadeira de menina, então eu tinha toda a casinha da Barbie. Só que eu tinha irmãos mais velhos, então a gente morava no apartamento, a gente amarrava sacola na Barbie e jogava do sexto andar para ver ela cair de paraquedas até lá embaixo. A gente uma vez amarrou eles no ventilador e a gente nunca mais achou a boneca, porque ela saiu voando pela janela. Aí se perdeu a boneca. E a gente é interessante porque hoje a gente fala muito que as crianças são influenciadas pelos jogos de videogame, pela mídia. Mas tinha uma brincadeira que eu e a minha irmã fazíamos, que nós temos uma diferença de 1 ano de idade, 1 ano e 2 meses. E a gente chamava de chinelo. Na época, o Gustavo Kitten, ele estava super em alta aí com o tênis. Então, eu já tinha computador, acho que eu sou mais nova que o Eduardo, hein? Eu já tinha computador, já tinha um acesso um pouco maior, a gente brincava já no computador.
Só que, por causa da influência do Gustavo, a gente brincava de chinelo, porque a gente não podia brincar de tênis, porque a gente não tinha equipamento. Então, a gente amarrava uma fita em casa, e eu pegava um chinelo, minha irmã pegava outro chinelo, e a gente pegava uma bolinha de tênis e jogava chinelo. É. Então, as nossas brincadeiras, elas também já sofriam essa influência, de certa forma, da mídia, né? Do que estava acontecendo naquele momento. E também... Aí as brincadeiras da minha região, porque eu sou de uma região que tem muito pinheiro, muito araucária, então a gente jogava pinha. Eu morava em um lugar que era um morrinho, então a gente descia aquilo com carrinho de rolimã. Eu tinha irmão mais velho, então eu tinha que desviar de pistola de bolinha de pressão. Bolinha de pressão, meu Deus do céu. Não era fácil ser criança na minha época. Mas é interessante que muitas das coisas, inclusive o chinelo, eu recriei com a Dani aqui em casa. A gente estava trabalhando com os alunos no estado, que é onde eu trabalho. A gente estava trabalhando esporte de rede. Então, eu ensinei para eles o chinelo. E é legal porque a gente consegue trazer algo da nossa infância, uma brincadeira da nossa época, e de certa forma, influenciar essa geração, mostrando como que a gente utilizava a criatividade a partir daquilo que nós tínhamos, né? Então, por exemplo, a gente tinha uma condição financeira boa, então meu pai ele podia comprar toda a casinha da Barbie para nós, e nós tínhamos isso, mas por outro lado, o que nós não tínhamos, a gente adaptava, que era a história do tênis. E as nossas brincadeiras eram muito em famílias, porque junto com, na minha idade, a gente tinha um grupo ali de primos, que aí a gente brincava, e a gente brincava que era escoteiro, não fui escoteira de verdade, mas a gente tinha um quartel-general que se chamava Pandilha. Pandilha, e eu acho que a gente era uma gangue, na verdade. É isso que eu ia falar, não era? Mas a gente dizia que era um quartel-general, e a gente tinha duas sedes, uma na casa do meu avô, uma na casa da minha avó. Era uma gangue mesmo, não era escoteiro, não. Não, não era. E a gente fazia uma brincadeira bem interessante, que a gente passava em toda a redondeza pedindo brinde para fazer um bingo. E depois, fazer uma rifa. E depois a gente passava nas mesmas casas vendendo a rifa. Porque a gente queria tomar sorvete, queria sair passear, então a gente tinha que levantar o nosso próprio dinheiro. Então eu já era empreendedora desde criança lá com a minha gangue da Pandilha. A gente sonhava em ter um quartel-general, a gente andava pela cidade. O Lucas Neto, um quartel de verdade, assim, né? A gente vai alugar aqui. Ia dominar ali a região. E como eu já sou de uma cidade pequena, mas quando eu era criança, era muito mais fácil os pais deixarem a gente brincar na rua. Sim. Eu lembro que mesmo morando em Itajaí, que era uma cidade maior, numa época, e depois lá em Porto União, União da Vitória, que é de onde eu sou mesmo, a gente ficava brincando na rua até de noite. Pra mim, parecia super de noite, mas acho que devia ser umas 8 horas. Mas criança anoiteceu, nossa! Escuro! Tá escuro, a gente tá na rua! E o meu pai, ele só chegava na frente de casa e ele assoviava. E aí todas as crianças já corriam para suas casas. A gente brincava muito na rua. É uma coisa assim que hoje a gente acaba não vendo, talvez pela nossa cidade, por onde a gente mora. A gente acaba não vendo tantas crianças fazerem isso. Mas as crianças continuam brincando de outras formas com a vizinhança, né? Talvez aí pela gamificação elas estão jogando com o vizinho, brincando com o vizinho, dentro de casa. Ou com o outro lado do mundo, né, no Free Fire. É verdade, ou com o outro lado do mundo. Então, acho que são essas as marcas maiores que eu tenho da minha infância. Uhum. Foram realmente essas brincadeiras de rua, e tudo muito usando a criatividade. Demais, uhum. Assim. Então, eu acredito que isso não se perdeu de forma nenhuma na infância. A mesma criatividade que eu tinha quando era criança, de brincar que a gente tinha um quartel-general e que a gente ia alugar os negócios. Eu lembro que a gente andava de bicicleta e o Eduardo vai saber de onde eu tô falando. A gente ia na Cachoeira do 13 de bicicleta, um bando de criança no meio do mato andando de bicicleta. A gente ia para Porto Vitória, no asfalto, pegava BR. Então, assim, eu era não me imagino. Era quase do Batutinhas, né?
Tipo isso. Eu não me imagino como mãe deixando a minha filha fazer isso. Na minha cidade tem um morro, que é o Morro do Cristo. A gente subia de bicicleta. Hoje eu não subo nem a pé. Eu acho que eu não consigo subir a pé. E a gente subia de bicicleta. Bicicleta. Eu lembro que uma vez a minha bicicleta não tinha freio. E é um morro bem alto, gente. Não estou aumentando aqui. O meu tênis, ele furou, porque eu fui freando com o tênis do início da subida até chegar no final do morro. E quando eu olhei, furou bem no dedão, assim, onde eu passei. Nossa. E eu não contei para minha mãe. Eu fiquei andando com o tênis furado até minha mãe ver, para ela não saber que eu furei no Morro do Cristo para andar de bicicleta. E toda essa criatividade que a gente tinha, ela continua, né? A criança, ela não vai perder isso, porque isso é uma característica da infância. E é isso. Eu gosto muito da minha infância, acho que foi muito bem aproveitada. Eu tinha um apelido, me chamavam de Negrinha do Pé Sujo. Hoje em dia não pode mais, né? Ninguém pode chamar as pessoas assim. Mas é porque eu vivia encardida, eu vivia suja, sabe? Nossa, o meu pé dava para minha mãe falava, dá para plantar um alface, nunca vi uma coisa dessa. E foi assim sempre. Que Até legal. hoje, eu gosto de brincar no mato ainda. Cara, ó, É essa parte sujo. da brincadeira, assim, eu não sei, né, se ela ainda continua. Mas o pé sujo continua, velho. Eu sou Cara. descalço. Oh, mas quem vai? Vai deitar na cama aquele pé preto embaixo, meu. E a minha filha, ela só anda descalço. Eu ando Nossa. só descalço e ela Eu não consigo andar descalço. Morro de agonia com o pé no chão. Mesmo dentro de casa, não consigo. De jeito só com nenhum. sapato para sair. Eu sinto aquela sujeirinha embaixo do pé, fico todo agoniado já que era poeira no pé. Não é comigo isso. Ah, você é de prédio, piada piada de de prédio. prédio. Não, não Eu até sou nada, adoro. não. Cresci na rua, na beira de represa, no meio do mato. Rua de barro Olha! tudo. É. Chute, né? Eu até Descalço adoro, não. mas o friozinho agora tá fogo. Falar com o pé no chão, né? Aqui em Janeiro. Maringá ainda dá, só de noite que não dá, né? Que esfria. De verdade, assim, mas para eu que sou da região bem fria, aqui em Maringá, isso aqui não é inverno, né? Isso aqui é um ventinho, uma brisa. Primavera tranquila. E você, Kleber, como que você brincava na infância? Do que você brincava? Quando menino, com quem, né? Piada de prédio. Cara, Piada de prédio. eu antes assim de eu abordar um pouquinho de como que eu brincava, quero contribuir com algo que eu achei bem legal ali, né? Até que o Eduardo falou do sistema híbrido, né? E é muito legal, cara, que haja esse contato da conversa. Por quê? Porque tem um livro bem legal que é De Onde Vêm as Boas Ideias, do Steven Johnson. Ele fala como que surgiu isso. Ele traz lá dos cafés, né? Da interação entre pessoas, que aí um tem uma ideia, o outro tem uma outra ideia, daí se junta para uma outra nova ideia. Então, é assim que a gente acaba criando as coisas. Eu gosto muito de conversar com as pessoas, porque a partir dessa conversa, eu consigo ter algumas ideias que eu não tinha antes, ou eu consigo captar algo que me leve para ter uma ideia que eu ainda não tive. Então, às vezes eu converso com pessoas nada a ver, porque talvez essa história aí. Mas assim, sempre a Tati sabe, eu gosto de conversar sempre com alguém com quem eu vou conseguir ensinar ou quando eu vou conseguir me beneficiar de alguma forma, que seja algo prazeroso, construtivo. Jogar conversa fora não é muito a minha praia, né? Se eu sei que vai jogar conversa fora, cara, ou eu saio ou eu tento. Porque assim, eu acho que tempo, cara, é a coisa mais valiosa que tem. Então eu penso que se eu ficar jogando conversa fora, eu tô perdendo tempo. Eu gosto de olhar e ler coisas que vão me ajudar a crescer em algum momento. A Tati gosta, por exemplo, de ler romance. Para mim, isso não me ajuda, mas talvez para ela, mas pensando eu, não leria romance, cara. Ah, eu leio romance, pô, eu li Cara, bastante, velho.
falei para vocês ontem, hoje, né? Eu fui dormir, era 4 e pouco, tava sem sono, fui ler 2 artigos, fui escrever um negócio no blog. Não vou ficar acordado para olhar uma série ou ler um romance, por exemplo. Mas então você não maratona séries, né, na Netflix? Não é com você, não, né? Não, maratona a gente assiste. Maratona a gente assiste. Comigo aí, no caso. Mas assim, só para justificar, né, que é interessante esse contato. As pessoas precisam, e através de um contato a gente consegue saber qual que é a dúvida daquele aluno, e aí a gente não tinha pensado naquilo, a gente começa a estudar, a gente aprende e depois ensina. Isso é muito legal da profissão ser professor, né? A gente recebe para aprender sempre, isso é muito legal. Mas enfim, cara, eu sou filho único. Ixi. Filho único, bem diferente da Tati, que tinha 4 irmãos, eu não tinha nada, né? Não tive irmão. E eu brincava muito sozinho, eu imaginava as minhas brincadeiras, eu criava os meus brinquedos, a minha família tinha condição financeira, então eu tinha brinquedos que eu gostaria de ter, eu tinha, não todos, né? Mas alguns que eu queria ter, eu conseguia ter. É, eu tive bicicleta, né? Eu dei bicicleta, eu tinha skate, tinha patins, né? Roller. Então eu tinha brinquedos, carrinho de controle remoto, e eu tinha também brinquedos que não eram do controle remoto. Mas o que eu gostava de fazer? Eu gostava de desmontar esses brinquedos, porque eu queria montar eles de novo. Mas eu nunca conseguia montar. Eu só desmontava e acabava aí meu flow. Desmontava, nossa, que legal. Eu ia montar, é um saco, daí eu vou para outro. Mas assim, eu nunca participei de um acampamento como acampante. Eu nunca participei de uma colônia de férias como um colunista, né? Como participante de colônia de férias. Cara, eu já fiz vários acampamentos. Eu já organizei, participei das 20 colônias de férias. Então, cara, é uma coisa interessante. Eu nunca vivenciei, mas eu fui lá e organizei, montei, fiz coisas muito legais, assim. E eu, não é que eu não gosto de pessoas, eu gosto de pessoas, tá? Parece que nosso cara não gosta de pessoas. Vai ficar batendo papo. Esse nunca vai ficar no boteco conversando com os caras. Talvez, cara, por eu ser filho único, eu né, senti essa dificuldade de estar próximo de pessoas, né? E de precisar de pessoas para poder brincar, para poder me divertir, para poder fazer alguma coisa, né? Então, talvez eu aprendi muitas brincadeiras sozinhos. Por isso que a Dani vai ter 2 irmãos ainda, né? É, a ideia, a ideia. Por exemplo, eu fui para as artes marciais, cara, que é uma modalidade esportiva individual. Não fui para um futebol. Eu não tenho habilidades futebolísticas. Não sou muito bom no futebol, nem basquete, nem vôlei. Mas nas individuais eu gosto de lutas, né? Então, assim, a gente é hoje resultado de tudo que a gente já viveu no passado, seja ele bom ou ruim. Isso nos tornou quem nós somos hoje. E, assim, eu morava, né, nasci no interior do Rio Grande do Sul, então a gente brincava na rua, era chão de pedra, brincava de futebol, jogava taco, que é o Betis, né? Sim. O futebol era os arcos, né, a goleira, assim, eram 2 pedras, um chinelo... Era bem, bem tranquilo. Brinquei muito tempo de bolita, né? Que é... Bolita? É só bolita. A gente chama de bola de gude. Bola de gude. A gente chama de bolita lá no Rio Grande do Sul. É bola de gude, ou fubeca, ou bila. Depende do lugar aí. E esses esquemas aí. Brinquei bastante de esconde-esconde, pega-pega. A gente brincava de correr na rua. Andava de bicicleta na rua. Eu até falei, a gente brincava, pegava uma sacola de mercado, dia de vento, saía na rua, jogava essa sacola, às vezes com uma cordinha, o vento levava a sacola, a gente saía correndo atrás para pegar essa sacola, assim, as brincadeiras loucas, sabe? Brinquei bastante de queimada, stop, daí a minha mãe gostava muito da galera, então iam lá para casa, a gente jogava jogos de tabuleiro, jogos de carta... Dominó, esses jogos, assim, né, com a galera da vizinhança. Na minha infância era super trunfo, jogos de carta. Joguei muito super trunfo. Eu já ouvi falar, mas não acho que nunca joguei. Nossa, sensacional, super trunfo. Qual a sua idade, Renê? 27. É, na minha idade também, os meninos brincavam super trunfo. E assim, cara, eu né, fui muito explorador. Explorava bastante as coisas, tentava achar coisas diferentes... Subia na árvore e ia vendo os detalhezinhos, ia trazendo, ia montando. Eu sempre, né, sempre fui nessa linha, assim. E
E sempre gostei de videogame, sempre tive videogame. Eu não vejo o videogame um problema. Eu não estou dizendo que o videogame é a solução, né? Eu não vejo a Você tem tecnologia. uma dissertação com isso, né, cara? Se fosse o problema. É a forma que nós damos a atenção e nós Exatamente. damos O a excesso sempre é ruim, né? O intensidade. excesso. Exato. É a intenção e a intensidade que nós damos para tal, né? Para as Sim. tecnologias, que seria o assunto de agora, né? Do mundo que a gente vive. E o interessante, assim, cara, que nem a Tati falou agora, e é verdade, a gente nasce criativo. Nascemos criativos, nascemos exploradores. Hoje eu fui brincar com a Dani, né, filha? A gente foi brincar aí na praça, e aí ela achou um papelzinho colorido, já pegou o papelzinho que escolar no negocinho. Daí ela vai indo, eu achei o um negocinho colorido no chão, eu peguei, ela falou: o que é isso, papai? E assim, ela vai pegando as coisas que ela acha que vai funcionar, daí ela cola não sei aonde, monta o brinquedinho dela e beleza. E o interessante é que quando a gente começa a ser adulto, até mesmo lá no ensino médio, às vezes, né? Ou os adultos falam para nós que, cara, não, o cara não pode brincar, não pode ser assim, daí nos começa a Demais. nos. Começa a nos colocar uma caixa. A gente entra no mercado de trabalho e os caras querem que a gente faça o quê? Saia da caixa. Pô, mas é um saco isso, né? A gente não está na caixa. Aí a sociedade nos coloca na caixa. A mesma sociedade que nos coloca na caixa quer que a gente saia da caixa agora. Porque agora tem que sair da caixa. Agora a educação é com tecnologia. Agora é o Google Meet, agora é o Classroom, agora não sei o quê. Poxa vida, o tempo inteiro vocês colocar na caixa e agora de um dia para o outro tem que sair da caixa. É complicado. Eu sou formado em pedagogia também. Eu dei aula, né, muito tempo para graduação em pedagogia. E duas disciplinas minhas eram assim. Uma era. Duas disciplinas, não, né? Eram duas, porque depois ela se juntou com outra. Mas basicamente eram recursos tecnológicos para ação docente. Aí depois virou tecnologia da educação. E tudo que está acontecendo agora, cara, eu sempre falei. E eu penso assim, tomara que as minhas alunas lembrem de mim, do que eu falava. Porque era parecer um assunto louco, né? Não, isso aí é outro país, não vai Está no acontecer. Cara, futuro. aconteceu de um dia para o outro, mudou tudo de um dia para o outro. Então, assim, eu entendo assim que as profissões que existem hoje, talvez a minha filha, quando ela tiver na época de mercado, de trabalho, as profissões que tem hoje não vão existir algumas, e Sim. talvez ela Fato. vai ser uma profissional de uma profissão que ainda não existe. Exatamente. A gente tem que Com começar a certeza. pensar nisso. É, hoje, por exemplo, você vê o programador, é uma profissão que, sei lá, há 15 anos atrás, quem era programador é só quem estava no alto escalão de grandes empresas mundiais, né? Hoje não, você vê um moleque de 16 anos já é um programador, consegue programar seus sites, seus aplicativos, seus jogos, né? Tem curso de programador, virou uma profissão, assim, em questão de menos de 20 anos é uma profissão, né? Uma coisa, né? E essa é uma É isso. profissão que falta mão de obra. É tão preciso hoje em dia que falta mão de obra eficaz no mercado, né? As grandes empresas sempre reclamam que não tem programador no mercado. Exato, verdade. Se a gente não se adaptar a essas novas tecnologias, vai ficando para trás. Você falando sobre pedagogia, as professoras da minha filha não têm manejo nenhum com tecnologia. Meu, eu tenho que brigar na escola para fazer um encontro entre a turminha dela para eles se verem, pelo menos uma vez por semana, uma vez por cada 15 dias. Porque as professoras não sabem utilizar. Não, mas eu não conheço, eu não entendo, meu celular é ruim. Não, não importa se o celular é ruim, é só ligar a internet, gente. Ligar a câmera, não tem dificuldade. É só para a criança ver a professora, que isso é muito importante para a criança, né? Ver os professores, ver os amiguinhos. E conversar e dar risada, não tem que ter conteúdo naquele momento, é só a interação que o Eduardo até muito bem comentou, que a criança precisa ter esse contato, né? Por mais, nesse momento, por mais que seja virtual, é necessário. Cara, isso é muito legal mesmo, que o Eduardo pontuou, que a criançada tem que estar junto, né? Eu lembro que a gente fez aniversário da Nenê na escola, e aí tá lá as fotos, né? E ela do lado da amiga, assim, ó, ela assim, ó. É, Foi animada. assim, as fotos eram assim, cara. E eu olhei as fotos e falei, nossa, né? A Dani deve ter achado horrível, né? E aí, como é que foi? Muito legal. Cara, mas assim, na foto, a expressão dela não é. Mas assim, a realidade da foto não condiz com a realidade ao qual ela vivenciou e a experiência que ela teve dos amiguinhos darem um presente. A gente falava assim: ah, filha, quem que deu essa aqui, por exemplo? Eu falava, foi a fulaninha. E essa aqui Sim. foi a ciclaninha. Ela sabia de todas. Então, para ela foi muito legal. Mas só que na hora do clique, tá, assim,
Não Parece queria que tirar não foto, né? Mas é necessário isso, elas se verem, elas se lembrarem. Olha, a minha colega, né? A gente nem fala mais disso para ela, porque vem e ensina o conteúdo e esquece de trazer essa relação com os coleguinhas dela. Então, assim, cara, tá sendo difícil, né? Porque caiu de paraquedas aí para muita gente, igual as bonecas da Tati, né? Que ela jogava lá pela janela. Mas, assim, tem que entender da melhor forma para que não seja um problema e sim consiga ser uma solução, né, para esse momento. Maravilha. Bom, gente... É interessante. Ah, desculpa, fala aí, Edu. Deixa eu comentar um pouquinho. É interessante essa parte, né? Tem o autor, o Mihaly, que ele fala sobre a teoria do fluxo. Uhum. E ele diz justamente isso que o Kleber acabou de comentar, né? Ele fala sobre a felicidade, né? Essa motivação intrínseca de estar feliz sobre aquilo que você está fazendo. Que em muitos momentos, às vezes, a gente não está, né? A gente não dá a devida atenção para aquilo no momento. Ou aquilo te fez bem, mas você não internalizou aquilo de certa forma. E quando você olha essa imagem, aquilo retorna para você e diz assim, poxa, esse momento foi muito legal. Então é mais ou menos isso aí, né? É esse olhar para um momento que se passou algum tempo atrás, nostalgia, mas que realmente te tocou, né? Foi no fundo aí, te fez feliz naquele momento, né? Então te fez entrar no fluxo do sistema, né? É perfeito. Então a ideia de estar aí junto, em conjunto, o contato da criança é super importante nesse momento, né? E realmente, alguns professores e a tecnologia pegou a gente no pulo. E esse pegar a gente no pulo assustou muita gente. Então, tem muita gente se adequando agora a esse sistema, né? É importante falar isso, né? Que tem muitos professores que estão tendo que se adequar aqui agora ao caminhar da tecnologia. E ela entrou e vai ficar, e a gente tem que se adequar a isso aí realmente, de fazer o melhor possível. É. Pegou no pulo e fica o questionamento. Depois que passar, vai permanecer a tecnologia na sala de aula? Os professores vão querer continuar com esse trabalho, né? Que para alguns é um baita trabalho, né? Então fica aí o questionamento também. Eu acho que alguns vão falar assim, não quero isso, vão presencial, que o negócio é presencial mesmo. Cara, eu tenho uma conjectura, assim, eu tenho uma ideia do que pode acontecer. Até, eu sei que era uma pergunta retórica para a gente pensar, mas eu vou aproveitar. Até no blog que eu escrevi agora sobre recreação online, Are You Ready? Né? Você está pronto? Né? Fazendo uma analogia com games, coloquei até uma imagem lá do Street Fighter, lá da Chun-Li. Legal. Pensando assim, quando... A televisão veio, a rádio pensou, cara, a televisão vai trazer um novo tipo de entretenimento. E agora? O que a gente vai fazer? Então tem três opções, né? A primeira é, cara, a rádio vai terminar. A segunda é, não, cara, vamos manter a rádio do nosso jeito, porque tem gente que vai gostar da rádio e vai ter alguém que gosta da rádio e gosta da televisão. Ou vamos nos adaptar. Então, algumas rádios se adaptaram, saíram a rádio simplesmente da gente ouvir, levaram a rádio para a televisão, né? O Pânico é uma rádio que foi para a TV, saiu também a rádio e foi para a rádio online. E aí, quando chegou o YouTube, a televisão pensou, cara, e agora? O YouTube vai trazer uma nova experiência de entretenimento. O que a gente faz? Uhum. Aí, as mesmas três perguntas. Não, cara, vamos continuar na televisão porque o YouTube vai ser só uma febrezinha e tal. Ou, cara, vamos manter e vai ter alguém que, enfim, né? Aí vai para outra terceira reflexão. Cara, vamos nos adaptar. Então a Globo foi para Globoplay, as televisões foram para o YouTube, tem jornal no YouTube. Então, né, fazendo a reflexão agora enquanto recreação online, né? Cara, e aí? Não, recreação online é uma febre, vamos continuar com a tradicional. Ou vamos nos adaptar, né? É a mesma coisa que a educação, cara. Não, a educação é a mesma desde quando começou no Brasil. É o mesmo jeito, professor em pé, aluno sentado, não muda disciplina, não muda. Mudou alguns nomes de matéria e tal, né? Mas continua a mesma coisa. Agora é a pergunta, né, cara? Ou a gente pensa assim, cara, vamos continuar do jeito que tá agora, porque essa parte online é uma febre aí, vai ser só agora em pandemia. Ou a gente pensa, cara, né, vamos nos adaptar, enfim. Eu acredito que a adaptação ela vai ter que existir, de alguma forma. Em algum momento, né? Discorda disso, de que a educação ela não mudou.
Porque a educação ela mudou sim e bastante. Acho que um dos principais quesitos que mudou, porque durante muito tempo a educação ela era meritocrata. Então o aluno ele tinha que estar lá porque ele tinha méritos para isso. Então eu não lembro como se chamava, mas para ele passar das séries iniciais para o ginásio, ele tinha que fazer uma prova e provar que ele podia. E muitos paravam aí. Eu tenho o ônus e o bônus, né? Hoje a educação ela não é mais meritocrata. Então a gente tem uma educação para todos e nessa a gente perde um pouco de qualidade. Muitos professores vão me odiar agora, mas o que principalmente não mudou na educação foi a infraestrutura. Quando a gente fala em educação, a gente ainda pensa muito na educação pública. E aí, porque talvez porque seja a minha realidade e a realidade da maior parte das pessoas, né? A educação privada, a gente tem várias escolas que oferecem outros métodos diferentes, que utilizam outras formas de educação, e até esse é um dos motivos que a nossa filha ela estuda dentro de uma escola privada e não de uma escola pública. O que não mudou, principalmente na educação, foi a infraestrutura das escolas. Então a gente continua com o mesmo tipo de sala de aula, mas os professores ali dentro, eles mudaram, sim. Né? Então, seus métodos, a sua linguagem, ela falou, porque senão a gente ainda tinha palmatória e o pessoal joelhando no milho. Né? Graças a Deus isso não existe mais. Então, a Ah, que bom. educação ela mudou porque a gente discorda, viu? Não concordo. Porque eu acredito que ainda o professor, ele é a figura que norteia a educação. Né? A gente sabe que claro, vem uma teoria e a gente vai se embasar nessa teoria para dar aula. Isso vai ser divulgado, ensinar nas universidades. Os professores vão pensar assim, vão acabar reproduzindo. Talvez eles se tornem doutrinadores porque foram doutrinados. A gente sabe de tudo isso, mas ele ainda é a figura principal ali que pode mudar essa realidade. E eu vi que o pessoal deu uma comentada ali que as escolas elas não oferecem suporte para que a educação online continue. É, aí é onde eu vou chegar. Não é que a gente discorda, é que eu vejo por meio de uma visão e a Tati vê por meio de outra visão, e a visão dela não. Eu também concordo com ela nisso, mas eu penso na questão de gerar essas possibilidades, né? De ter essas aberturas, de explorar vivências diferentes. Imagina, chamada online, tem escola que não tem internet, o professor dá presença, sabe? Exatamente. É, mas a gente se ama, né? Mas que interessa. Mas assim, isso também é um pensamento muito de que o governo ele precisa prover a educação. E de acordo com a nossa Constituição, esse pensamento ele está certo, né? Porque a educação ela é um direito de todos e é um dever do Estado e da família. Então, o governo, pela nossa Constituição, ele divide esse dever que a família tem de educar o filho consigo mesmo. Por um lado, nós temos um governo que ele pode interferir diretamente na educação, por exemplo, moral dos nossos filhos dentro da escola, mas por outro lado, a gente tem um governo que garante que aquela pessoa onde a família não teria condições de dar uma educação, ele faça isso. Então a gente tem dois lados aí de uma mesma moeda. Porém, quando você contrata um professor, e se tiver algum professor aí de colégio particular, vai concordar comigo, eu já fui professora de colégio particular. De escolinha, na verdade, não de alunos grandes, mas de educação infantil, a gente usa recursos próprios para dar aula. Né? Você leva a sua. Porque se a escola não tem, você quer fazer um bom trabalho, você utiliza recursos próprios para Você é isso. cobrado em dobro, né, na escola Você é particular. cobrado em dobro. Se você não tem, você dá um jeito, você vai usar o que tem. É claro que muitas escolas particulares têm muito mais coisas do que escolas públicas oferecem. Eu já dei aula um ano inteiro com uma bola de vôlei, uma bola de futebol e uma bola de basquete. Aí roubaram minha bola de basquete. Ai, meu Deus. Aí, mas aí eu tinha uma de handebol. Pronto. Mas a de basquete foi roubada. Então, isso para dar aula para três turmas, se eu não me engano. E cada turma com seus 35 alunos. Então, esse era meu material e eu ainda dividia a quadra. Mas a gente tem essa visão de que o Estado ele dá esse suporte. No caso das tecnologias, o professor ele vai ter que entrar com suporte próprio, a Depende. princípio. Ele vai ter que entrar com o seu computador, ele vai ter que entrar com o seu celular,
Só que, em contraponto, a gente tem uma população que não tem acesso ainda a isso. E eu achei muito legal, vou elogiar a iniciativa do Estado do Paraná, que foi o quê? Eles conseguiram, eu não sei de que forma, o 3G liberado para as crianças assistirem às aulas. Então, elas não precisam ter crédito, não precisam Que legal. ter dinheiro para assistir às aulas. E eles também estão disponibilizando, além de disponibilizar pela internet, eles estão disponibilizando também, pela televisão. Então, os É, alunos. voltou há 20 anos atrás. Temos um telecurso de novo, né? Filha, Repete aí que minha filha roubou meu fone. voltamos a 20 anos atrás. Temos os telecurso de novo, né? Temos os Aulas à telecursos. televisão. E ali o que o Gleison falou é exatamente isso, né? A gente vai ter que se É reinventar. verdade. É, mas os professores realmente eles estão de parabéns aí, porque eles são os caras que reinventam a educação, mesmo, com a infraestrutura limitada. É, o que o André falou ali da UIMIRI, lazer e recreação, cara, com certeza, os professores estão super parabéns mesmo porque é um trampo. Eu vejo a minha esposa aqui em casa, né? Eu sei que muitos não conseguem se adaptar, mas eles têm. O Gleison é um, cara. O Gleison não tem muitas habilidades. E ele foi lá, contratou um cara, ele está aprendendo para ele poder dar o melhor que ele tem nesse momento para os alunos, né, para quem ele está ali como professor. Mas assim, a grande questão é assim, as coisas vieram de uma hora para outra, né? É, o que a gente tem que pensar é que a gente não tem que seguir uma tendência, a gente tem que criar essa tendência, no sentido de que se a gente esperar para seguir a tendência, a gente vai estar sempre apagando incêndio. E sempre Eu atrás, sei, né? Sempre correndo atrás das coisas. tem muita gente que já estudou sobre tecnologias, gosta, e quando veio esse problema, né, Ah, andou muito bem. tirou de letra, Não é questão de certo ou errado, mas é entender o fenômeno. isso, Ele além precisa. da educação, na recreação, as empresas que já estavam na tecnologia estão saindo na frente aí, não estão passando por sufoco. Quer dizer, estão passando porque não tem tanto dinheiro entrando. Mas essa mudança é muito mais fácil do que uma empresa que estava 100% offline, aí ter que ir para online agora, serviços online, ter um site decente que tinha empresa que não tinha um site adequado, que não suportava, enfim. É muito mais difícil quando você não se você não visa, não olha o horizonte e se planeja para chegar até ele, né? Na parte de tecnologia. Cara, uma coisa simples que não seria a pandemia que iria mostrar isso, mas, por exemplo, tem empresa de recreação que divulga os seus serviços pelo Instagram. Beleza. Certo. E não tem nenhum link, nenhuma informação do contato telefônico dessa pessoa. Então, eu vou querer contratar essa empresa, né? Eu não sou amigo dela. Eu clico para seguir, por Já era. exemplo. Aí eu vou lá e mando uma mensagem, por exemplo, falando, cara, eu gostaria de contratar e tal. Se ele não tem o hábito, às vezes essa mensagem vai para a solicitação lá no cantinho e ela Que nem não vai vê que ver. alguém mandou a mensagem. Então, assim, Exato. só pelo fato de não ter o WhatsApp ele descrito na descrição ou no link ou contatos do Tem um Instagram. botãozinho, né, que você quer colocar. E você pensou junto comigo, eu ia falar agora, vamos falar de recreação? Eu tenho visto muita coisa acontecendo online aí direcionado para as crianças. O nosso público, ele vai do zero aos 140 Tem uma anos, palestra muito né? boa no Congresso Baiano de É. Recreação e Tecnologia, chamado A Grande Fake News da Recreação. Fala um pouquinho sobre isso. Que a recreação, ela não é para criança. E eu acho Só, assim, né? ela não é só para criança, né? Ela é para todo mundo vai precisar. O Kleber, ele fala muito, ele divulga muito essa ideia, porque a ideia não é necessariamente dele, então ele divulga essa ideia de que é uma das recreações do futuro. Nós, como empresa, nós também, né, somos empresa, a gente tem que começar a pensar como que uma recreação online ela pode ser direcionada para um público adulto. Como que a gente vai atingir? Porque o adulto, ele se recreaciona através do online de alguma forma. Então, quando o Eduardo ele fala da gamificação, dos games, a gente dá muita ênfase ao que a criança, o adolescente está fazendo, mas videogame é um brinquedo de adulto. Né, amor? Videogame. Também. Videogame de adulto, brinquedo de adulto. Exatamente. E como que a gente pode, como recreadores, entrar nesse universo da recreação adulta através do online?
Porque muitas vezes a gente é contratado, por exemplo, como empresa, para fazer uma recreação dentro de outra empresa, Uma grande de empresa, né? uma grande empresa, um jogo cooperativo, por exemplo, Eduardo, você que gosta, para que a gente possa unir aquela equipe, fazer eles trabalharem melhor juntos, entender que cada um vai ter um papel diferente e que a gente vai ter que sanar a dificuldade do outro a partir das nossas habilidades. E como que a gente pode transformar isso online? Porque as empresas, muitas empresas estão funcionando. E muitas empresas estão funcionando com os seus trabalhadores trabalhando presenciais e com as suas crianças em casa. Aí a gente tem outro problema, que essa criança ela está sozinha ou com o avô. E como que a gente vai levar isso para que a vida dessa pessoa ela melhore? Porque eu acho que o fantástico da recreação é que ela tem esse jeito mágico, digamos assim, que não é mágico, que é científico, que todo mundo precisa ser feliz para ser saudável, e que é de levar alegria para as pessoas. E a nossa pessoa, ela não pode ser só a criança, ela tem que ser o adulto também. Como que a gente vai levar a alegria para esse cara que está dentro dessa empresa, trabalhando normalmente, com os filhos estudando? Então, ele trabalha de manhã e de tarde, ele chega à noite em casa, ele ajuda a criança lá do segundo, terceiro ano a aprender a fazer. Coisas que ele nem lembra mais. Coisas que ele nem lembra mais, então ele tem que se superar. O Nem nível de estresse, lembro, nem aprendeu, né? Também. Nem talvez nem aprendeu. então o nível de estresse dele está altíssimo, e é ele o nosso cliente. Talvez a empresa que ele trabalhe veja esse nível de estresse e nos contrate para fazer uma recreação online ali. E aí, o que Porque que a gente vai a fazer? empresa está pensando no bem do seu funcionário também, cara. A É. gente tem algumas ideias, Eduardo. Depois a gente pode conversar, de montar uma parceria aí para fazer algumas coisas, né? Renê também, a gente tem uma parceria para conversar semana que vem também. Nossa, Vamos isso é nessa. legal, conversar com pessoas. A gente pega uma ideia ali, uma ideia daqui, às vezes monta um produto muito bom. E vai ser bom porque ele vai ser bem quisto, né, para as outras pessoas. Vai ser benéfico para as outras pessoas. E produto, a gente está falando para os recreadores e empresas, é ganhar dinheiro mesmo, né? Exatamente. É, É porque uma forma de ganhar dinheiro no meio do caos, assim. o que é o princípio básico de uma empresa, né? Pô, é ganhar dinheiro. É dinheiro, Não é. é ganhar dinheiro no jeito ruim de dizer, ah, vamos ganhar. Não, cara. Uma empresa, ela nasce para Para ganhar ganhar dinheiro. É isso. dinheiro. Senão você vai abrir uma ONG, você não quer ganhar dinheiro. Você pega um nicho do mercado aqui agora, né? Pode-se dizer assim, fala-se muito em personal trainer, mas esquece um pouco do personal kids nesse momento, né? Acho que tem muita criança em casa sem ter o que fazer, né? E o online é uma possibilidade hoje de trabalhar, não só com videozinho, mas com coisa que realmente seja produtiva para a criança, né? As aulas Exatamente. particulares online, eu acho que tem muita gente aí que está perdendo mercado com relação a isso aí. Opa, é isso aí. Gente, a gente começou a falar de brincadeira, a gente foi enveredando para educação. Estamos no outro assunto aqui que não tem nada a ver com o tema do nosso, mas é muito bom também. Cara, aqui tem três professores, velho. Não, não tem Não como. tem. Isso Ficar também não faz. conversando não tem como, né? Vamos lá então, gente. A gente vai se encaminhando já para o final, estamos mais de 1 hora aqui de bate-papo, de conversa. Você vai já encerrar a nossa live, mas antes de encerrar, vou pedir para o Kleber falar um pouquinho da pesquisa da Abre, que a Abre está realizando. Cara, essa é uma grande sacada que a gente teve, né? De entender, né, de traçar um perfil do recreador brasileiro. Nós estamos aí chegando, não sei se o Renan deu uma olhada para ter o número exato, o Renê, mas a gente está, acho que talvez chegando a 500 respondentes já, então Isso, tem bastante. 476. E a gente gostaria de ter muito mais pessoas, é claro, né? Porque o que que a Abre, né? O que que a Associação Brasileira de Recreadores pretende com essa pesquisa? A gente quer conhecer os recreadores do Brasil. A gente quer entender, por exemplo, como eles se autodenominam. É recreador, animador, monitor, palhaço? Como que é isso? Como que é nos estados? A gente quer entender quais são as áreas de atuação que esses, né, pensando enquanto Abre, recreadores atuam. A gente quer saber aonde que eles moram. A gente quer saber tudo. Por quê?
Porque se a gente tiver esse mapeamento e a gente souber como que vocês se comportam, a gente, como Associação Brasileira de Recreadores, a gente consegue oferecer o que vocês precisam. Porque quando a gente não traça um perfil de mercado, a gente só acha que o que a gente está fazendo é bom, por parte do que a gente acredita. Sim. Então, se a gente conseguir entender o que os recreadores precisam, a gente vai conseguir ser muito mais efetivos na nossa atuação enquanto Associação Brasileira de Recreadores. E a gente gostaria muito da participação de todos, e quem, né, terminar de responder a pesquisa, lá no final vai ganhar um presente, que é um e-book, é um livro digital. Em média, tá? Em média, demora 13 minutos para responder. Por que que em média? Porque talvez um recreador ou uma empresa com mais tempo de atuação na área pense um pouquinho mais para responder algumas questões. E aquele que está começando agora, talvez responda um pouco mais rápido. Por exemplo, tá lá, quais as áreas de recreação vocês atuam? Sei lá, tem 20 áreas. Se o cara está começando agora e ele só teve experiência com recreação em festa de aniversário, ele vai clicar, pum, festa de aniversário e vai para a próxima. Se é uma empresa que já está há mais tempo na área, ele, cara, ó, recreação, aniversário, trabalho. Navio também a gente, opa, acampamento, então talvez ele demore um pouquinho mais. Sim. Então é assim, por isso que é uma média de 13 minutos. Então aí fica o nosso convite para vocês responderem essa pesquisa e indicarem para o maior número de pessoas que trabalham com recreação. Sejam recreadores, animadores, monitores, gentil organizadores, recreacionistas, animadores, animador sociocultural, recreador sociocultural, acho que esse que é o tema. Facilitador. Aí, facilitador, professor, enfim. Divulga aí pra galera. Show de bola, maravilha. E, Eduardo, eu pedi para você se despedir da galera, agradecer a participação. É isso aí, galera. Eu agradeço a participação, o convite de vocês, da Abre. Para quem não sabe, eu sou o diretor aqui em Santa Catarina, regional. Então, a galera de Santa Catarina aí pode entrar em contato comigo pelo Facebook. No meu Facebook, eu acho que tem meu telefone lá, se eu não me engano, também. Pode entrar em contato para a gente conversar, trabalhar. Quem tem interesse em saber um pouquinho mais da Abre, também estou à disposição. A gente fica meio escondido, como eu falei, eu estou num momento difícil agora da dissertação. Mas estou à disposição de todos aí para o que precisar. Agradeço de coração, é um papo legal. Queria falar também só do pessoal ali, eu não me lembro quem foi, o pessoal começou a falar sobre a bolinha de gude, o pessoal começou a colocar os nomes ali, né? É bem legal porque são regionalismos, né? Cada um tem uma forma de falar as brincadeiras aí, isso é muito legal de saber. Tem um nome ali que eles colocaram que eu nunca tinha ouvido, né? Biroca, né? Isso. Biroca. Peca, aqui o pessoal fala peca, né? Joga peca também. Caraca, que legal. Mas é muito legal isso aí. Eu acho que o papo rolou bastante aqui. A gente falou de educação e eu queria parabenizar os professores, né? De uma maneira geral, eu acho que eles estão. Nós somos, e eles estão se quebrando aí em mil partes para tentar levar uma educação da melhor forma possível. Tem muita gente que nem sequer ligou um computador na vida e está tendo que ligar agora para poder ministrar aula para os nossos pimpolhos aí, para a criançada. Tem aluno me pedindo para mandar live parte prática, que já está cansado de teoria. Professor, pelo amor de Deus. E eu acho legal isso aí. A gente vai tentar usar as ferramentas aí para poder levar um pouquinho de prática para eles também. Tem muito professor fazendo isso, né? Uhum. Então, muito obrigado aí pelo contato. Foi um prazer revê-los aí nesse momento aqui. Estamos aí. Muito obrigado. Show de bola. E você, Tati? Se despede da galera. Ó, Eduardo, faz assim, ó, para os seus alunos, você manda o link do nosso canal, porque eu estou fazendo isso com os meus alunos. Algumas brincadeiras que a gente tem lá podem ser adaptadas para o conteúdo que eles estão vendo. E eu envio para eles fazerem prática e peço foto, vídeo deles fazendo. Então eu tenho, como a gente estava trabalhando esporte de rede, eu tenho foto deles brincando de chinelo em casa, igual eu brincava quando eu era criança. Então, então é uma troca interessante. Eu quero agradecer também por participar, eu gostei muito.
Eu digo que eu fico um pouquinho mais em silêncio para o Kleber poder atuar mais, né? Eu tento dar todo o suporte que ele precisa para que ele possa fazer bastante coisa. A Abre é uma paixão do Kleber, né? Ele gosta muito e eu tento dar todo o apoio que eu consigo. A segunda paixão, porque eu sou a primeira, né? Ah, não, é a segunda. A primeira é a Dani, depois você. Ah! Eu acho que não, mas acho que eu sou a primeira. Mas, concorda comigo? Concordo. A Tati é a primeira, a Dani é a segunda e abre a terceira. Não, na verdade, é Deus é a primeira. Deus é a primeira, a Tati é a segunda, a Dani é a terceira e abre. A Abre ficou com a quarta agora. Eita, a Abre tá sendo rebaixada. Mas eu também tento dar todo o apoio para ele também dentro da Abre, para todo mundo que precisar. Eu faço parte da tesouraria da Abre, a gente está aí para responder perguntas também. Eu sei que isso é uma área da nossa associação que gera perguntas. Eu estou disponível para isso. Vocês podem entrar em contato comigo direto pelo meu Instagram mesmo. Ou então deixar lá no Instagram da Abre a pergunta direcionada para mim, que eu posso responder vocês. Show. E é isso, gente. Muito obrigada. Meio papo, a gente fugiu do assunto. Mas juntou mais de um professor, a gente fala de educação. E eu acho que é uma área que tem tudo a ver com a recreação também. Talvez já pelo meu olhar de professora. Mas são áreas que se conversam. A gente acabou conversando um pouquinho sobre isso. E, por favor, você que está nos assistindo, não esqueça de se recriar. Então, não esqueça que essa é uma parte importante da sua vida. E que você precisa fazer isso por você mesmo, para que você se sinta bem consigo mesmo e bem com o mundo, principalmente nesse momento que é diferente, que é mais difícil. E isso precisa, é um lado da sua vida que precisa ser alimentado, assim como todos os outros. E que nós estamos aqui para ajudar vocês em todo esse processo e até a próxima oportunidade. Obrigada. Show de bola. Kleber, para finalizar... Então, ficou uma pergunta no ar aí, né, que a gente acabou não respondendo, todos nós, né, que é como que a gente brinca com os nossos filhos. Mas assim, eu acredito que eu vou responder por todos, para a gente não ficar devendo essa resposta, né, porque não tem como a gente, porque a gente acabou indo para o lado da educação. Eu acredito que o que a gente faz hoje, né, a gente tem mais ou menos aí a mesma idade, nascemos mais ou menos na mesma época, enquanto geração e tal. E pelo que vocês ouviram, como nós brincamos enquanto nós éramos crianças, vocês podem ter certeza que a gente brinca dessa forma com os nossos filhos. A Tati deixou claro em algum momento que ela falou, o Eduardo também na hora do acampamento com o piá dele. Então a gente brinca sim com as brincadeiras que foram prazerosas para nós na nossa infância com os nossos filhos. Isso é fato, porque somos professores, porque somos recreadores. O segundo ponto, por que a gente saiu para o lado da educação e tal, né? Porque a gente está vivendo isso, nós mais aqui, né? No nosso grupinho aqui, né? Porque o Eduardo está lá enquanto professor também, a Tati também. E o que a gente quer falar com isso enquanto a gente explanou essas questões? É que, com certeza, a gente, sim, ensina os nossos filhos a utilizar as tecnologias da melhor forma. Porque nós somos professores. Porque nós entendemos e estamos sentindo na pele como que é trabalhar com as tecnologias para os outros, né? Para os nossos alunos. Então, eu tenho certeza, porque o Eduardo falou que o menininho dele assiste às aulas, joga videogame. Então, ele também trabalha isso, né? As tecnologias, gamificação, com o menino dele. Porque é algo que ele gosta, é algo que a gente vê enquanto profissão do futuro, enquanto entender o fenômeno hoje, para não chegar amanhã e a gente parecer que está, né, em outro mundo. A gente também faz... a gente coloca alguns vídeos para me assistir. Ontem ela pegou uma gaita minha aqui, gaita de boca, começou a soprar. Daí eu fui lá no YouTube, coloquei uns vídeos de pessoas tocando gaita. E gaita de boca, daí ela ficou assistindo e ela falava, que legal, né? Que legal. E aí a pessoa, né, o artista ali tocava gaita de boca no YouTube e ela assoprava também. Então, assim, se fosse antes, talvez ela não conseguiria entender muito bem o que é.
Ela já conectou ali com o YouTube, já visualizou o que que é, então ela aprendeu muito mais rápido o que que é uma gaita de boca. É um instrumento que as pessoas tocam, que tem uma música legal, uma música bonita, ela queria olhar. Então, assim, a gente. É, não adianta, cara. A criançada já nasceu imersa às tecnologias, né? Que nem fala Marco Prince Sky. A gente não pode desconectar eles disso, porque talvez seja um problema no futuro, mas a gente não pode ser massivo. Toda hora isso, toda hora isso, toda hora isso. Não, a gente tem que conseguir e saber dosar. E com isso eu me despeço de vocês. Peço que todo mundo acesse lá abrerecreadores.com.br. Vejam o que a Abre, entrem lá em associe-se para ver todos os benefícios que a Abre oferece. Clica lá em sobre para vocês verem o que abre, a missão da Abre, a visão dela, o que que a Abre já fez, o que que a Abre já proporcionou para os seus associados, aonde a Abre está hoje, né? Então é muito legal. E também aproveitando, acessa lá, né, o nosso Instagram, arroba Sou Recreador, nosso canal no YouTube, que é Clube de Ser Criadores, ou acessa lá, clubedesercriadores.com.br, lá tem o link para tudo, para vocês conhecerem. Nós temos muito, muito, muito conteúdo gratuito que vai te ajudar, seja em texto, vídeo, enfim. Show de Só isso. bola. Show Lá. de bola. Maravilha. Maravilha. Eu tô Eu ouvindo estou ouvindo o meu retorno. meu. Estou me ouvindo duas vezes. Aí, melhorou. Gente, muito obrigado por essa live, por terem participado, se disponibilizado nessa um pouco mais de uma hora aqui de bate-papo. E nós estamos encerrando com chave de ouro aí a Semana Mundial do Brincar aqui da Abre, brincar de norte a sul. E nós encerramos com o um olhar da educação sobre esse brincar, né? Como que essas tecnologias em meio à pandemia. Foi muito bom o papo, acho que foi bem bacana, foi bem. Acho que quem for assistir, quem assistiu e quem for assistir depois a nossa live salva aqui vai desfrutar bastante conhecimento e ter muitos inputs aí para poder trabalhar no seu dia a dia. Isso é o mais importante. Então, no mais, muito obrigado. Espero vê-los em breve em outras lives que vão rolar aqui pela Abre no nosso canal. Tá bom, gente? Beijos, abraços. Tchau, tchau. Até mais. Valeu! Pronto, estamos.